direta ou indireta pelo homem. Os recursos naturais, eles são classificados em recursos renováveis. O que são recursos renováveis? Que eles se renovam. Por exemplo, a água de um rio, a água é um recurso renovável, porque a cada dia ele vai se renovando. E os recursos não renováveis, como o petróleo, as pedras preciosas. Agora eu vou passar um breve vídeo para vocês, explicando um pouco mais sobre esses recursos naturais.
pouquinho mais sobre os recursos naturais, agora vocês vão fazer uma breve leitura no nosso livro sobre esse assunto, observando e analisando o que são recursos naturais, quais os recursos naturais presentes na natureza. E é sempre bom vocês sublinharem. Sublinhar é o quê? Destacar o que vocês acharam de mais importante na leitura, tá bom? Porque o que vocês destacaram pode servir para realizar a atividade. Olha só, eu deixei marcado aqui, e na atividade tem falando sobre esse mesmo assunto, tá bom? Terminando a leitura, vocês vão realizar a atividade no livro sobre esse assunto, tá bom, pessoal? Capriche na atividade, a tia Reline acredita em você. Tchauzinho!